bem, gente? Espero que sim. Eu estou com a Mikaely, administradora do canal, e estou com meu irmão Lourenço. E eu me chamo Maria Fernanda, todo mundo chama de Fernando ou Nanda. Hoje nós vamos fazer um desafio, né, que nós caçamos bastante. E achamos, o nome do desafio é... Eu esqueci o nome. Pense... Não. É palavra. Pense o que vinha à mente. Pense o que vinha à mente. Aí, é o seguinte. Fale o que vinha à mente. É isso que vinha à mente. Fale o que vinha à mente. É isso aí. Aí, quem perder vai ter que comer uma lasca de uma cebola. Apesar que E hoje se não tem quiser algo, comer a cebola, vai ter que comer algo pior, tipo pimenta. alho. Eu como a pimenta. Não, eu também. Eu não vou comer cebola, não. Vou comer uma Nem eu. Imagina, aí chegar perto do menino na escola, oi, tudo bem? Não? Não, aquele ato, oi, tudo bem? Aí o menino. Pronto. Hello, it's good, Mary. Agora já vai fazer. I'm crying. O quê? Eu não entendi, não. English. Vai, agora vai começar. 1, 2, 3, eu começo. Vai. Televisão. Hack. Flor. Telefone. Tomada. Chupeta. Parede. Lençol. Vermelho. Amarelo. Tapete. Chinelo. Blusa. Telefone. Calça. Controle. Smartphone. Já falou, né? iPhone. Telefone. Já falou. Ai, que bosta. 1-0. Essa vaca tá com uma. Vai, 1, Eu 2, 3 e só. Telefone. Sofá. Sofá. Errou? Bolacha, se eu quiser. Eu falei sofá, ué. Calma que vi a mente. Vai. Não. Vai. 1, 2, 3 e... Criança. Pequena. Tapete. Pequeno. Eu falei pequeno. Agora eu falei pequeno. Quase a mesma coisa. Não. Vai. Chinelo. Não, ai, não vale. Ó, uma Eu falei pequena. Depois eu falei pequeno. Entendi. Eu falei pequena. Depois eu falei pequeno. Gente, vamos Você começar falou de criança, novo. aí eu pequena. Aí você falou tapete, pequeno. Eu falei pequeno. Vamos começar de novo, que é o mal entendido. A Feio. gente vai falar a segunda. 1-0. É 1-1. É 1-1. A gente vai fazer a segunda etapa de novo. Que não deu muito. Segunda etapa. Vai. Tapete. Televisão. Telefone. Smartphone. Chupeta. Leandro. iPhone. Mikaely. Fernanda. Marcela. Nanda. Lorenzo. Chinelo. Matheus. Brilho. Smartphone. Diamante. iPhone. Já falei iPhone. Nossa, foi smartphone. Eu falei iPhone. Eu falei. Você iPhone. falou. Não, Agora você eu falou falei smartphone. Eu falei smartphone, não. Você que falou smartphone. Não, eu falei iPhone. Eu que falei um iPhone. Um iPhone. Tá, 2-1, vai. Não, gente. Não, tu está de prova. Volta o vídeo e acessa de novo. Vocês não viram. Já falou smartphone, eu falei iPhone. Que troca? Vai, Maria Fernanda, vai. 1, 2, 3, e... Panela. Chupeta. Telefone. Lorenzo. Fernanda. Cabelo. Nanda. Loiro. Mikaely. Branco. Moreno. Amarelo. Cabelo. Preto. Loiro. Pé. Chinelo. Unha. Esmalte. Pétala. Grande. Flor. Pequena. Pequeno. Eu já falei pequeno. Você falou pequena. Não, eu falei. Você falou. Você até gritou aqui pra ouvir, Maria Fernanda. Você falou pequena. Tá bom, vamos continuar. Pequena. Tapete. Chupeta. Piso. Uva. Parede. Pera. Morango. Kiwi. Tô falando da minha. Você falou morango, foi kiwi. Morango. Kiwi. Televisão. Carregador. Flor. Fone. Rosa. Preto. Vermelho. Azul. Amarelo. Amarelo. Nega. Tábua. Não, você começou a rir. Tábua. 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 Aquele madeira. Foda-se. Madeira. Impressora. Televisão. Chinelo. STI. Computador. Telefone. PC. Vídeo. YouTube. Vermelho. Matheus. Bola. Yula. 2 bolas. Ai, meu Deus. Basquete. Vôlei.
Cabelo. 2 brincos. Calça. 3 brincos. Bira blanc. Que isso? É o nome da minha blusa. Fone assim. Óculos. Brilhanho. Colar. Brilhante. Batom. Sombra. Cachorro. Rímel. Gato. Lápis. Coelho. Passarinho. 4x2. Ai, então botou. Essa agora vai ser. Vai me ganhar. Vai. 1, 2, 3, já. Armário. Sorriso. Panela. Colgate. Liquidificador. Helicóptero. Vez. Cama. Brinco. Mãe. Orelha. Pai. Cabelo. Vó. Presilha. Vô. Piranha. Tio. Galinha. Irmão. Puta. Puto. Desgraçada. Porra. Caralho. Para de xingar. Tranquilo? Favorável. Porta. Errou. Ficou mais tempo. 3, Não, 4. 3. Você ficou muito tempo pensando. Não pode pensar muito tempo. Ah, então se você Quem ficar fala? pensando muito tempo também. Não. 3x4. Eu posso começar? 1, 2, 3 e... Morango. Porta. Pera. Vidro. Pêssego. Amor. Tá tranquilo? Tá favorável. Porta. Lucas. Chave. Luco. Tronco. Pensou muito, ó. 4x4, Tronco. 6. Vai. 1, 2, 3 e... 1, 2, 3, 4, 5. 6, 100. Tu falou 2 vezes. 100? 5. Não, eu falei 100. 100. 100. Eu falei 100. 1000. 2000. Televisão. Amor. Paixão. Mãe. Amor. Ganhei, pô. Hã? Eu ganhei essa Mãe, não, pode voltar aí nos vídeos, gente. Vocês vão ver que ela também pensou hoje. Eu não pensei. Eu falei Última amor. rodada. Última 4x4. Errar, não tem desculpa. Vai comer cebola ou vai comer pimenta. Ai, eu tenho dó de você. Vai. Porta. Brinco. Louco. Lorenzo. Douco. Bol. Você falou errado. Douco. Douco não existe. Claro que existe, mas é douco. Não é douco, não. É louco. Douco. Ele falou que é douco. Gente, depois que pesquisa o que é douco, porque eu não sei. É doido. Ele assim, inventou. É que nós é douco aqui, ó. Fala que minha mente. Veio a mente douco. Palavras que existem, tá? Não que inventa. Não tinha regra. Vai, a última etapa agora. Você me canta. Para aí, Lorenzo. Tapete. Panela. Verde. Branco. Televisão. Rosa. Telefone. Amarelo. Panela. Azul. Flor. Vermelho. Porta. Preto. Controle. Azul. Janela. Tapete. Vitrô. Panela. Tu fala panela, né? Não. Sofá. P. Sabe o que é P? M. J. L. K. O. L. P. M. Q. Stephanie. Raquel. Santos. Sherazade. Silvio Santos. Perdeu. Olha, você faz a gente rir, pode rir, mano. Silvio Santos. Santos. Fernanda. Amor. Menderes. Menina. Paixão. Menino. Amor. Amiga. Menino. Já falou amor. Eu falei amor. Eu falei menino? Mas eu falei menino, não. Eu falei amor antes, bem antes. Eu falei amor, você acabou de falar amor agora. Gente, ela tá roubando, ela não quer comer cebola. Gente, pelo menos Eu vou pausar e ela vai pegar a cebola, tá? Calma aí. Antes de eu tudo, ela não vai pra escola, eu vou. Eu vou comer. Dá certo. Vai, nós duas, nós usamos, então nós duas comemos, tá? Tá, Nós gente. tava roubando, então nós comemos. Não, tá empatado, todo mundo tava roubando aqui mesmo, Lorena. Todo mundo vai ter que comer cebola ou pimenta. Olha a minha tatuagem. Olha, tatuagem, vai lá pegar a cebola. Voltamos e a gente vai comer. Ai, que sei lá. Vai Isso daqui acabar não é aqui. errado, isso daqui não é errado, tá? Vai acabar. Eu tô chorando.
Vai, 1, 2, 3 e... Eu não sou muito fã, não. Eu vou ter que comer outra coisa. Quem não conseguir vai ter que comer outra coisa. Eu não consegui, eu vou ter que comer outra coisa. Melhor você comer outra coisa, depois você vai ficar com fedor, hein? Ai, eu vou comer só uma lasca já daquela não. Tá, né? Não quero água! Tchau, gente! Esse foi o vídeo, tá? Sério, gente, eu não comi, eu vou ter que comer outra coisa. Não tem nada, o vídeo vai acabar. Já é 10 minutos. Apaga. Então, tchau, gente. Não. Tchau, gente.